Presidente da República presidiu a cerimónia de abertura do 3º Congresso Internacional da Ordem dos Médicos Cabo-Verdianos, realçando que, da mesma forma que o sistema político é considerado um exemplo para vários países, é de considerar que a Ordem dos Médicos, no que se refere à estabilidade, um exemplo para organizações similares. É provável que tal característica esteja relacionada com a história da classe médica cabo-verdiana, que os profissionais procuram preservar, sem deixar de edificar novos projetos integrados em tempos novos. Todos sabemos, pela natureza da profissão, pela dedicação e pelo humanismo de alguns médicos em tempos idos, o prestígio e o grau de confiança nesses profissionais foram quase sempre muito acentuados na sociedade cabo-verdiana. De acordo com o Ministro da Saúde, os dois congressos constituem momentos de reflexão onde ocorreu mudanças significativas na Ordem dos Médicos e também em Cabo Verde. Um Cabo Verde que, entretanto, ainda aspira por um setor da saúde que não seja apenas o guardião da saúde dos cabo-verdianos, mas que seja também um setor competitivo e gerador de emprego e de riqueza nacional. A questão é como o Serviço Nacional de Saúde deve se organizar da melhor forma possível e aproveitar estas oportunidades para que deixe de ser apenas um recipiente de recursos e passe a gerar ativamente recursos diretos para o desenvolvimento do país. Acrescentou ainda que medidas estão sendo tomadas pelo governo em várias áreas, nomeadamente em matéria de regulação do setor da saúde. Criando uma agência de regulação da saúde, de facilitação e promoção do investimento externo e nacional, de reforma do setor dos seguros e planos de saúde. Estas três medidas podem e devem alavancar o setor da saúde como um setor económico e gerador da riqueza nacional. Jorge Carlos Fonseca frisou ainda no seu discurso de que vários serão os factores que terão contribuído para a consistência que a Ordem dos Médicos tem apresentado. Mas as mulheres e os homens continuaram a nascer, a viver, a sofrer e a morrer. Por incrível que possa parecer, há ainda gente, mesmo entre nós, que morre por falta de assistência médica ou de acesso a medicamentos. Apesar da globalização tender para alterações dos perfis epidemiológicos clássicos, as condicionantes socioculturais das doenças continuam a ter um peso determinante. Este encontro prolonga-se até o dia 19 do corrente mês, tendo em agenda painéis, conferências e temas livres.